Festa Junina 2019, Sítio Moramassa. Já tá tudo pronto aqui já, hein? Daqui a pouco, a partir das 18h30, o bicho vai pegar. Tudo enfeitado aqui já. Aqui as barracas de brincadeira. Já sumiu, cadê o homem da cerveja? Cadê o homem da cerveja? Falar, viu? Ó, tô trabalhando, ó. Pode filmar aí que eu tô trabalhando. É. Ó, aqui a Nilce trabalhando. O homem da cerveja sumiu. Pode pegar a cerveja à vontade, ele não tá aqui mesmo? Tá com frio. Ele tá com frio. A mesa aqui, ó, de doce. Aqui é de doce, ali vai ser... Como é que eu vou tomar essa entrada? Hoje? Lá bexiga lá na entrada, ó. Aqui é a área VIP. Entendeu? A área VIP aqui, ó. A Celina que tá cuidando aqui da área VIP. Preferencial. Aqui, ó. É o palco do show. Logo mais. Vem, Celina. Você entendeu, né, meu? Ainda fogo lá? Ali vai ser o lugar pro pessoal tirar foto. As barracas de brincadeira aqui, ó. Tô curando escola. Essa aqui é a mulher mais linda da festa. Aqui vai ser a Esse homem que tá gravando é o homem mais lindo, né? Aqui vai ser a barraca do beijo. Tá com ele ainda? É isso aí, galera. Festa Junina, Sítio Moramassa 2019.